Olá! A aula de desenho geométrico do oitavo e nono ano dessa semana é a folha 9. Esse exercício aqui, número 4 aqui, vai ser somente para o nono ano e esse exercício aqui vai ser somente para o oitavo ano, tá bom? Os demais, os outros três, são para as duas séries, ok? Então, vamos lá. Construir um ângulo cuja medida seja a soma das medidas dos ângulos M, O, N e C, A, D. Então, eu vou pegar aqui o ângulo aqui, ó, C, A, D. Vou pegar o ângulo M, O, N aqui, certo? E vou somar. Como? Vou pegar aqui uma reta qualquer. Vou abrir um compasso, uma abertura qualquer, certo? Vou pegar esse ângulo aqui, ó. Vou transportar, vou colocar aqui, e vou pegar esse ângulo aqui e vou colocar aqui. Uma vez feito isso, eu ligo. Ok? Uma vez feito isso, eu ligo. Ou seja, as duas medidas. Certo? Construir o ângulo AOB e CUD. Construir também um ângulo cuja medida seja a soma das medidas com o dobro da medida CUD. Então, ó, eu vou construir o ângulo CUD, AOB, CUD. Então, eu vou construir ali, ó, vou construir esse ângulo aqui. Vou fazer uma abertura qualquer. Vou fazer uma abertura qualquer aqui, certo? Fiz uma abertura qualquer aqui. Se ele quer AOB mais duas vezes esse aqui, então ó, vou pegar esse aqui, vou marcar aqui uma vez, ó, marquei. Vou pegar esse ângulo aqui, ó, e vou marcar duas vezes aqui, ó, uma vez, duas vezes, certo? E depois eu vou ligar, ó. Ok? Essa primeira marcação aqui é desse ângulo aqui. Depois eu pego esse ângulo aqui, projeto aqui em cima, só que eu dobro, então eu tenho que projetar ela novamente aqui. Ok? Utilize o par de esquadro para construir um ângulo medindo 15 graus. Bem, o ângulo 15 graus é um ângulo de 45. Um ângulo de 45 graus, ó. Certo? Ângulo de 45 graus. E agora eu vou encaixar o bico de 30. Lembra, para fazer o 75, eu encaixava aqui atrás, né? Agora, como é de 15 graus, é 45 menos 30. Eu encaixo aqui na frente, ó. Ó, ele pega aqui. Então, eu vou pegar aqui e vou ligar. Tá vendo? Esse aqui é 45 graus. Eu encaixo o bico do esquadro maior aqui, que é 30. Entendeu? E vou tirar. Então, o ângulo de 15 graus é esse ângulo aqui. Se eu quisesse 75, ó, era 45, eu encaixaria o bico aqui atrás, ó. Aí eu faria 75 graus. Ok? Construir um ângulo cujo triplo da medida acrescido de 7 graus e meio. 7 graus e meio. Vamos lá. O triplo da medida do ângulo reto, que é 270. 270 mais 7 graus e meio dá 277 graus e meio. Na verdade, você vai fazer um ângulo de 270 graus, correto? 270 graus. Você vai pegar um ângulo de 8 graus e vai tirar, certo? Vai pegar um ângulo de 270 graus e vai fazer. Acrescido de 7,30.
Então, 277,30. Então, eu vou fazer um ângulo de 270 graus. Está aqui. Se ele está para aqui, para trás, aqui seria 270. Vou aumentar 7 graus e meio. Na verdade, eu vou pegar o quê? 7 graus e meio. Eu vou pegar, vou fazer 7 graus. Ó, vou pegar 7 graus aqui. Vou marcar. Na verdade, eu vou fazer 7 graus aqui. Vou pegar mais um grau e vou tirar a bissetriz. Então, na verdade, eu vou fazer 7 graus, certo? Aqui, 270, mais 7 graus. E eu vou fazer mais um grau e vou tirar a bissetriz. Que é para quê? Para achar o 277,5. Se você conseguir fazer a leitura do 7,5 aqui, tudo bem. Entendeu? Se você conseguir fazer a leitura dos 7 graus e meio aqui, sem menor problema. Senão você faz 7 graus, marca de forma leve, depois marca mais um grau e tira a bissetriz. Entendeu? É um outro caminho. Tá bom? Esse aqui é só para o nono ano. Construir os ângulos AOB e CED. Construir também o ângulo MUN, cuja medida seja a diferença. Então, vou pegar esse ângulo aqui, vou pegar esse ângulo aqui, vou construir, ó. Vou pegar esse ângulo aqui. Se a diferença é esse menos esse, então vou fazer a abertura desse ângulo aqui, ó. Faço a semicircunferência aqui. Pego esse ângulo aqui, marco, ó, pego esse ângulo aqui e marco daqui. Não é diferença? Então eu vou marcar para dentro e não para fora. Se eu tivesse somando, eu marcaria para cá. Como é a diferença, eu marco para dentro e traço. Aí vai ficar esse ângulo aqui, ok? E agora para o oitavo ano apenas. Certo? É construir um ângulo com o triplo da medida do ângulo reto, cujo vértice é o ponto O. Que, na verdade, eu construí o ângulo de 270 graus, ó. Que é, na verdade, o ângulo de 90, só que marcando por trás e não por dentro. Que é para simbolizar 270 graus. Tá bom? Obrigado.